Desde quando seu fantasma lhe acordou? Sua luz sempre nos guia. Você defendeu esta cidade dos males que a treva nos trouxe. Atheon, Crota, Oryx, Axis. Quando precisarmos, fará novamente. As crianças da cidade contam a sua história umas para as outras, fingindo ser guardiões. Elas ficam mais fortes e corajosas a cada vez que é recontada. O medo delas se foi. Você mostrou para elas e também para mim o que é ter esperança. Você nos levou a uma nova era. Uma era de triunfo e de recordações. Hoje e amanhã e todos os dias você luta por nós. Você luta pelo viajante. Você luta por aqueles que vieram para cá de milhares de nações em busca de refúgio. Agradecemos. E não esqueceremos. Jamais.